500 militares das Forças Armadas, com navios e lanchas da Marinha e Aeronáutica, foram enviados para as áreas afetadas pelas chuvas na região norte do país. Eles trabalham no resgate à população em áreas de risco, cadastramento de famílias que tiveram prejuízos e também distribuição de cestas básicas e medicamentos. A chuva não dá trégua. No Pará, 314 famílias sofrem com os danos causados pela chuva. No Amazonas, a situação também é alarmante. O Rio Negro, que corta a cidade de Manaus, atingiu uma marca de 29 metros e 80 centímetros e provocou estragos. 78 mil famílias estão desalojadas, 49 cidades amazonenses já decretaram estado de emergência e as cidades de Careiro da Vázia, Anamã e Barreirinha estão em calamidade pública. A cheia já é a pior da história e atinge 80% do Estado. Para auxiliar as vítimas da cheia na região norte do país, o governo liberou 394 milhões de reais para que os moradores possam reconstruir aquilo que perderam. Parte deste valor, 350 milhões, serão destinados a uma linha especial de crédito. Tem direito ao crédito municípios onde já foram decretados situação de emergência ou estado de calamidade pública. O crédito varia de 12 mil a 100 mil reais e os juros são de 3,5% ao ano. O restante do valor é 44 milhões de reais serão destinados à compra de produtos de higiene, limpeza, ações de socorro, alimentos e remédios. Profissionais do Serviço Geológico do Brasil e Centro Nacional de Gerenciamento de Riscos e Desastres têm mantido diálogo constante para saber a real situação do Rio Amazonas e afluentes. As pessoas elas elas têm sair de suas casas quando a água atinge níveis críticos, evitar contato com essas águas uh, e a população que é a grande afetada tem que ter bastante atenção com isso então seguir as orientações da defesa civil uh, para poder preservar a sua sua vida